Os atletas brasileiros que ganharam ouro, prata e bronze nos Jogos Pan-Americanos foram recebidos hoje pelo presidente Jair Bolsonaro. O desempenho desses atletas fez o país ficar em segundo lugar no ranking de medalhas da competição. Brasil! Essa alegria toda não é à toa. Eles fizeram bonito nos Jogos Pan-Americanos e agora exibem as medalhas com orgulho. Os atletas que brilharam no Pan de Lima, no Peru, foram recebidos pelo presidente Jair Bolsonaro no Palácio do Planalto. O momento de uma medalha é inesquecível. Isso é para sempre. E é um símbolo que você, ao botar lá na parede da sua casa, nos momentos difíceis, pode vocês olhar para aquilo e falar: olha o que eu ralei para conseguir aquilo. Não terei obstáculo que seja impossível para atingir o meu objetivo. Durante a cerimônia, o governo federal anunciou um convênio que está sendo desenvolvido pelo Ministério da Cidadania para que os atletas, ao encerrarem a carreira, tenham acesso a bolsas integrais em universidades privadas e nos cursos do Sistema S. Outra ação é a criação de um Bolsa Atleta para jovens atletas que estejam no início da formação de base. Quantos meninos têm talento aí que jamais vão poder mostrar esse talento se não tiverem apoio lá na base? Então nós vamos começar lá pela base, reforçar, vamos criar uma Bolsa Atleta só para Olimpíadas Municipais e Olimpíadas Escolares. O programa do governo é um diferencial para que os atletas se mantenham na carreira. Talvez sem um Bolsa Atleta eu não conseguiria conquistar ou chegar na seleção ou aonde eu cheguei. Essa edição em Lima, no Peru, foi marcada pelo melhor desempenho do Brasil em Jogos Pan-Americanos. Foram 171 medalhas no total, 55 de ouro, 45 de prata e 71 de bronze. Com a conquista, o Brasil ficou em segundo lugar no ranking geral, atrás apenas dos Estados Unidos. Destaque para a natação. Foram 30 medalhas, sendo 10 ouros, 9 pratas e 11 bronzes. João Gomes Júnior fez bonito e trouxe para casa 2 ouros e 1 prata. É surreal, acho que para um atleta que luta todos os dias, batalha diariamente, conseguir representar o país e chegar lá e conquistar uma medalha é de suma importância para a carreira do atleta.